Boa noite a todos. Sandra, como é que está chovendo lá fora? E hoje teria que ser assim mesmo. Esquecemos que esses bichos não vivem do próprio sangue. Tu não vês, não querem saber de ti, não querem saber de mim, vampiros. Os vampiros. Tu não vês, não querem saber de mim, não querem saber de ti. Estão convocados para greve todos os funcionários do Estado. Paralisem o comércio, mandem fechar os mercados. Fechem todas as fronteiras, desativem as alfândegas, ferroportuários, desliguem essas máquinas, abandonem os escritórios, interrompam os campeonatos. Moçambicanos estão a morrer, longe dos salvados. Os camponeses já estão em greve, fugiram das aldeias. Alunos estão em greve, fugiram das carteiras. Quanta gente vai fugir até paralisar o país? Toda a gente sabe que a guerra vai paralisar o país. Paremos o país agora, antes que morram mais civis. Sem o aparelho do Estado, o que o governo diz? O que custa maçaroca dar os graus a perdiz? Até o galo está com fome, tem razão quando exige. É tudo para todos, ou nada para ninguém. Tu não vês, não querem saber de ti, não querem saber de ti. Tu não vês, não querem saber de ti, não querem saber de ti, vampiros, os vampiros. Olha os santos sugas, vou atacar de novo, os filhos da que vivem do sangue do povo. Olha os santos sugas, vou atacar de novo, os filhos da que vivem do sangue do povo. Vampiros. Os vampiros. Não estou a ouvir. Vamos lá. Vampiros. O quê? Os vampiros. Mais uma vez, eu quero ouvir. Quem? Os vampiros. Os vampiros. Olha os sanguessugas, vão atacar de novo.
Os filhos da que vivem do sangue do povo. Olha os sanguessugas vão atacar de novo. Os filhos da que vivem do sangue do povo. Vampiros. Vampiros. Os vampiros. Quem? Vampiros.